Uma coisa que eu acabo que eu sempre fiz, assim, mas só durante uma época eu dei nome pra isso. Desde pequena eu fazia os desenhos e criava os personagens, e eu sempre tive um hábito que eu acho que é o hábito de muita gente, de sair na rua e você olha pras pessoas e você imagina as coisas. Incrível pensar que tem um universo inteiro dentro de alguém. Aí tinha uma época, quando eu tinha uns 13 anos, assim, final dos meus 13 anos, que eu saía muito na rua só pra olhar pras pessoas. Aí eu comecei a desenhar elas, escrever o que eu imaginava. Aí isso foi amontoando, amontoando, amontoando. E o momento que eu resolvi colocar isso no blog, foi muito estranho, porque eu sempre tive muitos ciúmes. Eu não gosto muito de mostrar desenho para as pessoas. Eu achei que eu podia, sei lá, foi um pouco pretensioso da minha parte. Eu achei que eu podia, com meus desenhos, fazer alguém realmente muito, assim, nossa, eu fiz o dia da pessoa. Eu gosto... Gosto da Lola, que ela não acredita em mim. Ela não acredita no amor, ela não acredita em muitas coisas. Mas a gente acaba gostando de todos eles, né? A gente meio que apega com aquilo que a gente cria. Mas normalmente, quando eu tô fazendo eles, eu costumo ouvir uma coisa mais leve. Eu costumo ouvir essas músicas que te fazem sentir a sensação de verão, sabe? Não sei por que eu faço isso. Que essa cidade seja uma cidade de lembrança. Sabe quando você volta mais velha e fala assim, ali era onde eu estudava, ali era onde eu encontrava com meus amigos? Essa cidade de lembrança, como se tudo nela fosse lembrança, se tivesse uma pergunta.